Naquela época, eu realmente pensava assim. Completando a minha visão de 350 graus. Sendo o meu parceiro. Nenhum de nós dois queria ser o Beastar, mas sim os Beastars. Um lobo com registro de devoramento mudou-se para cá. É você? É que eu quero ter um emprego formal e eu quero constituir família com a minha amada coelhinha Haru. Eu não posso perdoar este ato. Afinal de contas, eu sou o Beastar deste mundo. Sintomas de abstinência de ingestão de carne. Esta é a causa? O meu nome é Melon. Vai esquecer não, tá? E eu quero muito conversar com você. Porque você também não é um lobo puro. Quê? No mar, todo mundo come e também é comido. É assim que a vida funciona. Por que tem que ser tão difícil manter uma união pacífica com outra espécie? Por acaso você pensa que me salvou? Todas elas são igualmente insignificantes. Salvar essas vidas é o trabalho que eu preciso executar. Na qualidade de Beastar, você tem todo o poder e capacidade para resolver isso. Espécies diferentes podem ser felizes se comerem uma refeição deliciosa juntas. Você é diferente de mim nesse... Você é um garoto que consegue oferecer flores para alguém. Traidor. Esqueça que somos de espécies diferentes. Esta é uma cerimônia só para nós dois.